Adolfo Sax, um judeu de origem belga, filho de uma família de fabricantes de instrumentos musicais, em 1841 inventou o saxofone. E em 1846 ele patenteou esse instrumento e a partir de então começou a fabricar o saxofone. Em 1857 ele se transformou em instrutor de saxofone no Conservatório de Paris. Em 1894, Adolfo faleceu, nos deixando esse presente. Um instrumento que encanta tanto quem ouve como quem toca e pessoas que querem aprender esse instrumento, o saxofone, em todo o mundo. E é sobre isso que eu quero falar com você agora. Quando Adolfo inventou o saxofone, ele criou 14 tipos desse instrumento. No entanto, hoje, os tipos mais usados são o saxofone alto com afinação em mi bemol, o saxofone tenor com afinação em si bemol, o saxofone soprano com afinação em si bemol e o saxofone barítono com afinação em mi bemol. No entanto, apesar da sua variedade, o saxofone é um instrumento de digitação única e também um instrumento de transposição com relação a outros instrumentos e a ele próprio. Por exemplo, o piano, que é afinado em dó maior. Se eu for tocar com um pianista, se ele estiver numa tonalidade de dó maior, eu vou ter que tocar, no caso, se eu estiver utilizando um saxofone como esse, tenor, vou ter que estar tocando um tom acima. No caso, ele vai estar tocando em dó, eu vou estar tocando em ré. Se eu estiver tocando com outro instrumento, como, por exemplo, com um saxofone alto, né? E tiver uma outra pessoa tocando com saxofone tenor, eu vou estar tocando em Lá maior, com saxofone alto, e o outro saxofonista, que a afinação é em Si bemol, vai estar tocando em Ré maior. Isso serve para se você estiver tocando com um trompetista, ou com alguém tocando um trombone, enfim, outro instrumento que tenha outro tipo de afinação. E vale a pena dizer para você que você tem que prestar atenção quando estiver tocando o seu instrumento, o saxofone, prestar muita atenção na afinação do instrumento com que você está tocando e a afinação do instrumento de quem está tocando com você. Muito importante para você que vai começar a aprender a tocar o saxofone, conhecer todas as partes desse instrumento. Então aqui nós temos a boquilha, né? A boquilha encaixa no tudel. O tudel é essa peça aqui, ó. O tudel encaixa no corpo do saxofone, nesse tubo metálico. Aqui você tem a campana do instrumento e aqui o pavilhão. Você precisa perceber alguns detalhes, como por exemplo a boquilha. Na boquilha é onde você coloca a palheta. A palheta é o que produz o som do saxofone, a vibração da palheta produz o som. E você precisa saber colocar a palheta de forma correta na boquilha. Então você vai pegar a palheta, colocar nessa posição aqui. Vale a pena dizer para você que existem vários números de palheta, 1,5, 2,5, 2, 3, 3,5. Eu recomendo a número 2 para você que vai começar a aprender a tocar. Então você vai fixar a palheta dessa forma. Coloca bem no meio, preste atenção se não tem nenhum orifício aqui, vazamento de ar na lateral entre a boquilha e a palheta. Existem pessoas que gostam de utilizar a palheta um pouquinho mais para dentro. Assim, e outras que gostam de utilizar ela um pouquinho mais para fora. Eu prefiro utilizar ela um pouquinho mais para fora. Eu acho melhor para tocar. Depois você vai pegar, acerta bem, não esqueça de acertar bem a palheta. Vai colocar a abraçadeira, que é o que vai prender a palheta na boquilha. Você aperta bem a abraçadeira para a palheta não ficar solta na boquilha e você vai fixar a boquilha no tudel. Sempre prestando atenção que a altura da boquilha você pode colocar sempre na direção dessa chave aqui, que se chama chave geral, que daí você olha e alinha por aqui, ó. Você vai alinhar por aqui, ó. Aqui. Boquilha, chave geral.
Você tem mais algumas partes que vale a pena mostrar, como o botão, que quando você aperta ele com a chave, ele fecha os orifícios, que são esses orifícios abrindo e fechando, é que vão produzir a nota musical. Então você fechou aqui. Aqui você tem outra nota. Aqui você tem outra nota. O ar é o combustível principal no instrumento de sopro. Para você produzir som no instrumento de sopro, é necessário que você emita o ar. Você precisa ter aquela coluna de ar. A coluna de ar, quando você sopra no instrumento, no caso do instrumento de palheta, ela faz a palheta vibrar e é a vibração da palheta quem produz o som. Só que para isso você precisa saber de algumas coisas, como por exemplo, respirar corretamente durante a execução, durante o momento que você estiver tocando o seu instrumento. E é isso que eu vou falar agora e quero te mostrar alguns exercícios para que você tenha a respiração correta. Exemplo: a respiração, onde você usa o pulmão para tocar, é errada, é ruim. Aquela respiração onde você mexe com os ombros. Para você tocar um instrumento de sopro, você tem que engolir o ar, encher a barriga de ar. Aquela respiração de cachorrinho ou a respiração de neném recém-nascido. Essa é a respiração correta. Só que para isso você tem que desenvolver um músculo chamado diafragma. E eu queria te mostrar agora alguns exercícios para que você fortaleça o seu diafragma e possa ter um bom desempenho durante o momento que você estiver tocando o seu instrumento. Nesse primeiro exercício, nós vamos fortalecer o nosso diafragma. Então você vai fazer o seguinte: você vai deitar no chão. Olha, deita no chão. Você vai juntar bem os pés. Acertar bem a coluna no chão. Você vai pegar um peso, pode ser um livro, qualquer outra coisa, vai colocar em cima da barriga. Você vai puxar o ar pelo nariz e soltar o ar pela boca lentamente. Então você vai encher a barriga de ar. Olha. E soltar o ar pela boca. Puxa o ar pelo nariz. Sempre lembrando que você deve encher a barriga de ar, nunca utilizar o ar do pulmão, e sim o ar da barriga para produzir a coluna de ar. Soltar o ar lentamente pela boca. Você deve fazer esse exercício pelo menos 10 minutos por dia. Bom, nesse segundo exercício, você vai sentar numa cadeira, acertar bem a coluna, colocar os pés nessa posição, colocar as duas mãos sobre a barriga e vai encher a barriga de ar.
puxar o ar também, como no primeiro exercício, pelo nariz e soltar o ar pela boca. Repare bem que quando você solta o ar, os dedos se unem novamente. Quando você puxa o ar, os dedos se afastam da barriga. E quando você solta o ar, ele junta novamente. Olha. Lentamente. Você também deve fazer esse exercício, no mínimo, durante 10 minutos por dia. Bom, agora sim vamos ver como posicionar a boquilha na boca para formar uma boa embocadura. Engraçado, né? Boquilha na boca para formar a embocadura, mas é isso aí. Primeiro, você vai posicionar a boquilha de forma correta. Você vai colocar o dente superior na boquilha, como se estivesse mordendo. Lábio inferior, você protege os dentes para que o dente não pegue na palheta. Você vai pegar a ponta da língua e fechar a boquilha, né? Colocar a língua na palheta fechando a boquilha para não escapar ar. E para tirar o som do saxofone, você solta a língua da palheta e pronuncia a palavra tu, soltando a língua da palheta, você vai abrir, né? Vai dar uma abertura de ar e soprando, pronunciando a palavra tu. Você pode fazer uma nota longa também. Agora sim com o instrumento. Coloca a boquilha no saxofone, no tudel do saxofone. Existe também uma forma correta de você segurar o sax. Polegar esquerdo em cima dessa chave, que se chama chave geral, sem pressionar. Dedos esquerdos em cima das chaves também, sem pressionar as chaves. Mão direita nesse apoiador. Dedos direitos, sem pressionar nenhuma chave, o saxofone todo aberto, eu tenho a nota Dó sustenido. O que eu vou fazer agora? Vou soprar o saxofone. Lembrando que eu já falei anteriormente, a forma correta de posicionar a boquilha na boca e também colocando a língua na palheta, soltando a língua, soprando, pronunciando a palavra tu. Devo te lembrar e te dizer, né, que você não deve colocar muita boquilha dentro da boca. A boquilha, você deve morder ela na metade, mais ou menos, dela. Nessa posição aqui, ó. Dente superior mordendo a boquilha. Lábio inferior protegendo os dentes inferiores. Prendo a língua na palheta e sopro pronunciando a palavra tu. Esse exercício é um exercício de notas longas. Você deve aplicar também aquela técnica de respiração, né? A respiração, utilizar o diafragma, aquela coluna de ar. Soltando a língua, utilizando a coluna de ar. Com certeza você já deve ter conseguido tirar o som do seu saxofone aí em sua casa. Se não, continue tentando. Ensaie muito esse exercício e com certeza em pouco tempo você terá uma excelente embocadura. Existem 7 notas musicais. Eu queria agora te mostrar a posição correspondente a cada uma dessas notas, que são Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Para facilitar o nosso estudo,
Vamos agora relembrar o nome de cada dedo: polegar, indicador, médio, anular e mínimo. Isso vai ajudar a indicar o nome da nota correspondente à posição no saxofone. Nós vamos fazer esse estudo indicando a posição das notas do saxofone de uma forma descendente. Isso é Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Com a mão esquerda, com o dedo médio, você pressionando essa chave, você tem a nota Dó. Depois, com o dedo indicador, pressionando essa chave, você tem a nota Si. E depois, com o dedo indicador e o dedo médio, você tem a nota Lá. E depois, com o dedo indicador, médio e o dedo anular, você tem a nota Sol. Então fica Dó, Si, Lá, Sol. Você pode treinar no seu instrumento. Dó, Si, Lá, Sol. Agora vamos passar para a mão direita. Então, com todas as chaves da mão esquerda fechada, eu vou pressionar com o dedo indicador esta chave. Eu tenho Fá. Depois eu também pressiono essa chave com o dedo médio. Eu tenho o Mi. E depois, com o dedo anular direito, pressionando essa chave, eu tenho a nota Ré. E depois, com o dedo mínimo direito, apertando essa chave, eu tenho a nota Dó. Então, recordando tudo, Fá, Mi, Ré, Dó. Fá, Mi, Ré, Dó. Lembrando a você que a mão esquerda, todas as chaves da mão esquerda têm que estar fechadas. Então vamos desde o início. Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Olha, preste atenção que o Dó está nessa chave aqui. E aqui tem outra chave, é a segunda chave, que é o Dó. Agora eu quero mostrar para vocês, no saxofone, os acidentes da escala natural. Existe acidente sustenido e existe acidente bemol. Acidente sustenido é aquele que você eleva a nota a meio tom. E acidente bemol é aquele que você diminui da nota meio tom. Acidente sustenido, por exemplo, Dó, Dó sustenido, aumentei meio tom. Acidente bemol, Mi, Mi bemol. Abaixei meu tom, que ficou correspondente a Ré sustenido. Vamos ver a escala natural e seus acidentes? Nós já tínhamos visto anteriormente que Dó, Si, Lá, Sol eram feitos com a mão esquerda. Fá, Mi, Ré, Dó com a mão direita. Agora vamos ver a escala natural e os seus acidentes. Dó, Si. Entre Dó e Si não existe acidente. Entre Si e Lá você tem um acidente, que fica Lá sustenido ou Si bemol. Você pressiona essas duas chaves com mais essa com a mão direita e você tem um Si bemol ou Lá sustenido. Depois do Lá sustenido você tem o Lá natural. Depois do Lá natural você tem o Sol sustenido. Você pressiona Sol mais essa chave aqui, você tem o Sol sustenido. Depois do Sol sustenido, você solta essa chave, você tem o Sol natural. Depois do Sol natural, você tem o Fá sustenido. Olha, com a mão direita, com o dedo médio, você pressiona essa chave, você tem o Fá sustenido. Depois, o Fá. Entre Mi e Fá, também não existe acidentes. Então, você tem o Mi. Depois do Mi, você tem o Mi bemol. Lembra que eu falei daquela chavinha? Que aqui estava o Dó e aqui era outra nota? Essa nota aqui é o Mi bemol ou Ré sustenido. Depois você tira o dedo, você tem o Ré natural.
E depois do Ré você tem o Dó sustenido, né? Você aperta o Dó e com essa chave aqui na mão esquerda, preste bem atenção, né? Não é o Sol sustenido, ó, tendo o Sol sustenido aqui e tendo o Dó sustenido aqui. Você tem o Dó sustenido, soltou essa chave, você tem o Dó natural. Também na mão esquerda você tem o Si e o Si bemol, que é a nota mais grave do saxofone. Existe também outras notas mais altas, né? Por exemplo, você tem aqui onde você começa o Dó e depois do Dó você tem o Ré, né? Você tem o som grave, que foi esse que eu mostrei para vocês, você tem o som médio e o som agudo no saxofone. Então vamos lá, você tem aqui o Dó. Para fazer o Ré médio, você tem que apertar a chave geral, pressiona a chave geral e fecha todo o saxofone. Você está vendo que o Ré grave e o Ré médio estão na mesma posição? A diferença é que você vai acionar a chave geral. Ré, com a chave geral pressionada, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Você tem a extensão média com a chave geral pressionada. Então, Dó, médio. Para ir para o Ré, você aperta a chave geral, fecha todo o saxofone Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Os acidentes estão na mesma posição. Dó, Si, Si bemol ou Lá sustenido, Lá, Sol sustenido, Sol, Fá sustenido, Fá, Mi, Mi bemol, Ré. Aí o Dó sustenido é o saxofone todo aberto. Lembra que eu falei inicialmente, quando mostrei as notas longas, o Dó sustenido é com o saxofone todo aberto, nenhuma chave pressionada na escala média. Aí vai Dó. Então vamos ver agora a posição e o nome correspondente da escala aguda no saxofone. O Dó continua no mesmo lugar, sempre com a chave geral fechada. Do médio para cima, a chave geral sempre fechada. O Ré vai ficar no lado, nessa chavinha do lado. Com a mão esquerda, você vai pressionar essa chave com a chave geral fechada. Lembrando que a chave geral sempre fechada. Mi, com o dedo médio na mão esquerda, você tem o Fá. Esse saxofone não tem um Fá sustenido, mas existem alguns saxofones que têm um recurso para Fá sustenido exatamente nessa posição e você pressiona com esse dedo. A escala natural com acidentes no agudo do saxofone está exatamente aqui. Dó, Dó sustenido, tudo aberto com a chave geral fechada. Ré, Ré sustenido, Mi e Fá. Fá, Mi, Ré sustenido, Ré, Dó, Dó. Quem pensa que saxofone não afina, está muito enganado. A posição com que você coloca a boquilha no todel determina a afinação do saxofone. Então você pode utilizar um teclado, ou um violão, ou até mesmo um afinador desses comuns eletrônicos que vendem em lojas de instrumentos musicais para afinar o seu saxofone. Aí você vai comparar. No caso do saxofone tenor, para você afinar o instrumento em Dó, você tem que estar tocando Si bemol no teclado. Então eu vou tocar aqui Dó e vou procurar a tecla do Si bemol. Está afinado, mas poderia não estar afinado. Poderia estar mais alto ou mais baixo. Agora está desafinado. Está vendo? Ficou mais alto. Agora eu vou baixar.
Se eu coloco a boquilha para baixo, ele fica mais alto. Se eu puxo ela para cima, fica mais baixo. Agora sim está afinado. É importante você ir tocando as notas no saxofone e comparando a afinação nota por nota. Por exemplo, o Lá do saxofone é o Sol no teclado. Agora lembra que eu falei sobre aqueles instrumentos de transposição? O saxofone alto é afinado em Mi bemol. Então, para eu tocar o Dó correspondente aqui do teclado, eu vou ter que tocar o Lá. Dó no teclado, Lá no instrumento de Mi bemol. Então agora vamos começar a tocar o saxofone fazendo as posições correspondentes às notas musicais. Vamos começar com Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Sempre com notas longas. Você vai contar mentalmente. 1, 2, 3, 4. E passar para outra nota. 1, 2, 3, 4. Então vamos lá. Agora vamos ver as notas médias. Sempre lembrando que você deve apertar a chave geral. Agora vamos ver então as notas agudas. Lembrando sempre que a chave geral tem que ficar fechada. Vamos ver agora a escala natural e seus acidentes e suas respectivas posições no saxofone tocando. Boom.
Se ficar difícil para você tirar o grave, para facilitar você tirar a nota grave, você pode fazer exatamente isso. Então, de Fá para Dó sustenido. De Fá para Dó. De Fá para Si. De Fá para Si bemol. Que é a nota mais grave do saxofone. Agora vamos ver as notas médias. Lembrando sempre que a chave geral, quando você for passar para o Ré, tem que estar fechada. E você vai soprar o seu instrumento e produzir o som. Ré. Chave geral fechada. Agora a escala aguda. Lembrando que a chave geral tem que permanecer sempre fechada. Toda escala é formada por 5 tons e 2 semitons. Um tom é formado por 2 semitons e um semitom é formado por 1 semitom. Vamos falar agora sobre as escalas com acidentes sustenidos. Vou começar com a escala de Dó, que não tem nenhum acidente, é toda natural. Eu gostaria que você pegasse o seu instrumento e estudasse junto comigo. Começando do Dó grave agora. Passando para o médio. Agora você vai tocar olhando na partitura. Você vai contar um tempo para cada nota e vai tocar lentamente. Depois você vai aumentar a velocidade para ganhar agilidade. Apesar de todas as partituras dos estudos das escalas estarem na extensão grave, você pode explorar outras extensões do seu instrumento, as extensões grave, médio e agudo, se for o caso, e se a escala proporcionar essas extensões. Dê uma pausa em seu aparelho e estude cada escala. Agora vamos falar sobre a primeira escala com o primeiro acidente, a escala de Sol, que tem um acidente em Fá sustenido, quer dizer, o Fá, que seria natural, passa a ser sustenido. Dê uma pausa em seu aparelho e estude. Agora vamos falar sobre a escala que tem dois acidentes sustenidos, que é a escala de Ré, que tem um acidente em Fá, quer dizer, o Fá passa a ser sustenido, e em Dó, o Dó passa a ser sustenido.
pausa em seu aparelho e estude. Agora eu quero falar sobre a escala que tem três acidentes sustenidos, que é a escala de Lá, com acidente em Fá, Dó e Sol. Dê uma pausa em seu aparelho e estude. Bom, agora vamos ver a escala de Mi, que tem quatro acidentes sustenidos em Fá, Dó, Sol e Ré. Dê uma pausa em seu aparelho e estude. Bom, agora vamos ver a escala que tem cinco acidentes sustenidos. A escala de Si, que tem acidentes em Fá, Dó, Sol, Ré e Lá. Dê uma pausa em seu aparelho e estude. Vamos ver a escala que tem seis acidentes sustenidos, que é a escala de Fá sustenido, com acidentes em Fá, Dó, Sol, Ré, Lá, Mi. Ah, Mi não tem sustenido. É verdade, Mi não tem sustenido. Então, o Mi sustenido fica sendo o Fá natural. Dê uma pausa em seu aparelho e estude. Agora vamos ver a escala que tem sete acidentes sustenidos, que é a escala de Dó sustenido, que tem acidentes em Fá, Dó, Sol, Ré, Lá, Mi e Si. O Mi fica sendo o Fá e o Si sustenido fica sendo o Dó natural. Dê uma pausa em seu aparelho e estude. Vamos ver agora as escalas com acidentes bemóis. O primeiro acidente bemol se encontra na escala de Fá e o acidente fica em Si, Si bemol, né, que seria o Lá sustenido. Dê uma pausa em seu aparelho e estude. A escala que tem dois acidentes bemóis é a escala de Si bemol, com acidente em Si bemol, que seria o Lá sustenido, e em Mi bemol, que seria o Ré sustenido. Dê uma pausa em seu aparelho e estude. A escala que tem três acidentes bemóis é a escala de Mi bemol, com acidente em Si bemol, que seria o Lá sustenido, em Mi bemol, que seria o Ré sustenido, e em Lá bemol, que seria o Sol sustenido. Música.
Dê uma pausa em seu aparelho e estude. A escala que tem quatro acidentes bemóis é a escala de Lá bemol, com acidente em Si bemol, que seria o Lá sustenido, em Mi bemol, que seria o Ré sustenido, em Lá bemol, que seria o Sol sustenido, e em Ré bemol, que seria o Dó sustenido. Dê uma pausa em seu aparelho e estude. A escala com cinco acidentes bemóis é a escala de Ré bemol, com acidente em Si bemol, que seria o Lá sustenido, em Mi bemol, que seria o Ré sustenido, em Lá bemol, que seria o Sol sustenido, em Ré bemol, que seria o Dó sustenido, e em Sol bemol, que seria o Fá sustenido. Dê uma pausa em seu aparelho e estude. A escala que tem seis acidentes bemóis é a escala de Sol bemol, com acidente em Si bemol, que seria o Lá sustenido, em Mi bemol, que seria o Ré sustenido, em Lá bemol, que seria o Sol sustenido, em Ré bemol, que seria o Dó sustenido, em Sol bemol, que seria o Fá sustenido, e em Dó bemol, que seria o Si natural. Dê uma pausa em seu aparelho e estude. A escala que tem sete acidentes bemóis é a escala de Dó bemol, com acidente em Si bemol, que seria o Lá sustenido, em Mi bemol, que seria o Ré sustenido, em Lá bemol, que seria o Sol sustenido, em Ré bemol, que seria o Dó sustenido, em Sol bemol, que seria o Fá sustenido, em Dó bemol, que seria o Si natural, e em Fá bemol, que seria o Mi natural. Dê uma pausa em seu aparelho e estude. Durante esse estudo das escalas com acidentes bemol, eu falei muito sobre Si bemol, que é igual ao Lá sustenido, Mi bemol, que é igual ao Ré sustenido. Esse tipo de comparação se chama notas enharmônicas, isso é, notas que têm nomes diferentes, mas que têm o mesmo som. Muito obrigado por você ter adquirido essa videoaula. Com certeza ela te ajudou bastante no seu início de estudo desse instrumento maravilhoso que é o saxofone. Te aguardo na próxima videoaula.